Olha a notícia chegando. Atriz global revela podres dos atores e também da Globo. Tem mais. Francisco Coco é pai ou não é? Teste de DNA. De ex-garota de programa, a cantora evangélica. Calma. Por que o kit de abelha acabou? Essa eu te conto. Se liga. Mariana Rios desabafa sobre perder seu filho. Tem mais. Luan Santana demite equipe e lamenta. Tem mais. Ator global se recuperando da Covid-19. Naya Rivera, infelizmente, se foi. Triste. E ainda, o SBT lamenta uma morte. Um grande ator. Então já sabe, tudo, tudinho mesmo que aconteceu no mundo dos famosos. Hoje, ontem, eu te conto aqui num só vídeo. Se liga, Bloco Social tá começando e gostosinho. Oi, gente, e aí, tudo bom? Se tá bom, então curte o vídeo, curte agora, por favor, é super importante. Bom, mas vamos falar de treta, tem muita treta hoje e tem polêmica. Olha só, Luan Santana, em meio à crise no setor cultural, decidiu demitir sua banda, sua equipe técnica e também sua produção. Luan segue a tendência de outros músicos, teve gente demitindo geral e até fechando o escritório. Mas, segundo a assessoria do cantor, os funcionários eram contratados pela CLT e o cantor alega que o desligamento permitirá aos trabalhadores acessar o seguro-desemprego e outras medidas preventivas. Luan diz que após a pandemia passar, quando a gente tiver uma nova vacina, ele pretende contratar os mesmos músicos, funcionários, e em nota enviada pela assessoria de imprensa, toda imprensa ligada à música no Brasil, ele diz: os departamentos jurídico e administrativo de Luan Santana concluíram pela necessidade de encerrar os contratos de sua equipe de estrada, que envolve banda, técnicos e produção. A gente sempre fez esse alerta aqui no Bloco Social. Não só a situação dos artistas famosos, das equipes desses artistas famosos, mas tem muita gente no Brasil ligada à cultura que neste momento está sofrendo e não é nada fácil. A gente fica torcendo para tudo voltar à normalidade. Gira a notícia, tem muito bafão hoje. Se Luan Santana resolveu demitir, Andressa Urach decidiu se tornar cantora. Como assim? A ex-garota de programa, como ela mesma se apresenta e hoje evangélica, garota propaganda da Igreja Universal do Reino de Deus, é um contraponto nessa história da música brasileira. Ela decidiu se tornar cantora. Lançou uma música, Noite que Virou Dia, e ela diz que não sou cantora, mas ao ver esse crime que está acontecendo na música brasileira, pedi a ajuda de uma amiga compositora talentosa, Elisa Aires, e meu amigo produtor Rafael Oliveira, para fazer uma música que tenha conteúdo, qualidade, letra, e assim poder ajudar e educar nossas gerações. Será? Não será? Andressa Farou, na revista Quem, criticou as cantoras de hoje no Brasil. Dizem que, principalmente as cantoras mais famosas, não estão levando música de qualidade, não estão fazendo a nossa sociedade crescer. Mas e você? Andressa Urach como cantora, Andressa Urach como queiram? Quem canta mais? Anitta? Andressa? Ludmilla? Será que nossa cultura está precisando de uma nova cantora? Será que qualquer dia a gente vai ver a Andressa cantando na Record, soltando o vozeirão Aline Barros da música evangélica brasileira? Sim ou não? Será que canta? Eu quero saber. Deixa seu recado. Vamos trocar a música por um teste de DNA. Como assim? Francisco Coco é um dos atores mais famosos da TV brasileira. Lá na década de 60, 70, 1980, ele era um dos homens mais sedutores da TV. E com certeza deve ter muitas mulheres que até hoje suspiram por ele. Mas Francisco Coco tem 3 filhos e pode ganhar o 4º. Isso mesmo. Antônio Júnior, que também é ator,
tem 41 anos, soube em 2018 que pode ser filho do Francisco Coco. Segundo Anthony, a tia contou que a mãe teve um breve romance com um ator quando saiu de Minas Gerais para o Rio de Janeiro em 1978. Segundo informações de Anthony, a mãe dele conheceu Coco em um restaurante carioca. Uma foto antiga guardada por Anthony mostra que eles dois realmente se conheceram. Muita gente está falando sobre o assunto. Anthony busca fazer um exame de DNA para tirar essa dúvida. Para ele, é uma dúvida. A história foi divulgada no último domingo no programa Domingo Espetacular da Record. O ator disse que procurou Coco há 2 meses e que deseja apenas descobrir se ele é seu pai verdadeiro ou não. Eu me vejo nele. Todas as semelhanças que eu tenho nas minhas fotos mais jovem é o jeito dele. E aí? Muita gente nas redes sociais está dizendo que parece. Outras pessoas estão dizendo que não parece. O ator, por enquanto, ainda não se manifestou. Mas muita gente está torcendo para que pelo menos aconteça esse teste e que o Anthony, sendo filho ou não, tire essa dúvida. E aí, você que viu as fotos, acha que parece, que não parece? Será que essa história ainda vai render, sim ou não? Gira a notícia! Olha só, uma das pessoas que mais tem criado polêmica em torno da TV Globo é a atriz Maria Zilda Petlin. Ela está lá na Globo desde a década de 1970, já fez muita novela e no Instagram tem causado muito. Como assim? Ela revelou uma história que muita gente está tentando entender. Será que é verdade? Será que é mentira? É uma bomba sobre a Globo. Isso mesmo, segundo Maria Zilda, numa conversa com a também atriz Elisângela, ela disse que a Globo tem uma empresa nas Bahamas e que vende a novela mais barata para as Bahamas, depois a novela é revendida 10 vezes, 20 vezes mais, e que a Globo aparentemente maquia os números para ganhar mais. O site Notícias da TV, então, depois que virou um burburinho, entrou em contato com a TV Globo e a Globo desmentiu, diz que ninguém vende suas novelas a não ser a própria Globo. A atriz depois não se manifestou sobre esse assunto, mas tem muita gente morrendo de medo. Isso mesmo, ela está fazendo muitas revelações no Instagram e uma já causou até treta aqui. Muita gente ficou pensando, será que é mentira, será que é verdade? E eu vou te mostrar. Gira a notícia que tem mais de Maria Zilda. Isso mesmo, a gente trouxe para você um vídeo onde ela já revelou essa notícia semanas atrás. Ela contou como descobriu que o Ari Fontoura, esse rapazinho aí do seu cantinho da tela, era gay. Isso mesmo, segundo ela, você vai ouvir, ela diz como Ari Fontoura se revelou para ela, saiu do armário para ela lá na década de 1970. Maria Zilda promete fazer outras revelações. Isso mesmo, tem muita gente morrendo de medo, mas confira o vídeo aí e tire suas próprias conclusões. Por isso que eu conto antes. O Ari Fontoura me ensinou isso. A primeira novela que eu fiz com o Ari foi em 1977. E eu fazia, era partner dele. Ele era o cineasta colombiano e eu ajudante. Já contei isso várias vezes aqui. E aí, o fato é que um dia a gente foi para a sala de atores para passar o texto. Aí, estão passando o texto, ele olhou para mim e falou assim: eu sou viado. Como o texto do amor? Ele falou assim: o quê? Disse, não, antes que digam para você, digo eu. Eu sou viado. Cara, foi a coisa mais incrível que eu já vi na minha vida. Agora vamos voltar para a música que tem polêmica. Todo mundo conhece a banda Kid Abelha. Você sabe que a banda acabou em 2016, mas sabe por que acabou? Bom,
três bateristas que participaram de gravações de álbuns do Kid Abelha se juntaram para uma transmissão ao vivo no canal aqui no YouTube TV Maldita, comentando bastidores da banda e até mesmo sua separação em 2016. Segundo Cadu Menezes, que ficou 16 anos no Kid Abelha, o fim da banda foi coisa de empresário. Segundo ele, tem empresário que visualiza do seu artista a possibilidade de ele ser uma coisa maior do que ele é, comentou. De acordo com Menezes, os administradores da carreira do Kid Abelha achavam que a vocalista Paula Toller tinha potencial para seguir carreira solo, se tornar uma verdadeira diva da música brasileira. Ele falou que durante o tempo que começou a banda, estava todo mundo junto, na mesma van, almoçando no mesmo lugar, dormindo no mesmo hotel, e que depois as coisas mudaram de vez. Paula Toller não dormia mais no mesmo hotel, não comia junto da banda e teve muita treta. Muito empresário achando que ela poderia se tornar a Ivete Sangalo da música brasileira. E aí a banda acabou acabando geral. Se tem polêmica, tem também notícia boa. Olha, o ator Gésio Amadeu, que fez Chiquitita, fez Velho Chico, fez Sítio do Pica-Pau Amarelo, ele tá um pouco melhor, mas há mais de um mês internado em São Paulo por conta do novo coronavírus, o ator segue se recuperando. E essa semana recebeu uma homenagem de muitos famosos nas redes sociais. O elenco de Chiquititas foi lá, cantou, fez uma nova versão dos seus papéis no SBT. Teve também muito artista da TV Globo dizendo que tá na torcida, que tá torcendo por ele. Ele recebeu sim as doações de sangue que a gente pediu aqui no bloco social e muita gente também famosa pediu nas redes. Ele tá se recuperando. Por enquanto, não tem previsão de alta, mas ele tá se recuperando e, se Deus quiser, a gente fica aqui na torcida, curte aí o vídeo que o Gésio vai se recuperar e a gente vai vê-lo ainda na TV brasileira. Para agradecer tantas mensagens de carinho, de amor, e para agradecer principalmente todas as mulheres, as mães, que dividiram comigo suas histórias, suas experiências. Muito obrigada mesmo. Elas são de grande valor para mim. Eu pensei muito antes de fazer esse vídeo, porque o que eu vou contar agora é algo muito íntimo, que poucas pessoas da minha família sabem. Mas eu resolvi dividir com vocês, assim como vocês dividiram. Pois é, gente. Como você pode ver, a Mariana Rios desabafou sobre como foi perder seu primeiro filho. É um depoimento lindo, emocionante, tem quase 10 minutos. Ficava muito grande para colocar aqui no canal, então tá lá no nosso Facebook. O link tá aqui, ó, na descrição. Você pode acompanhar esse depoimento que foi realmente de fazer a lágrima descer. Curte lá. Já dos Estados Unidos chegou uma notícia muito triste. Muita gente estava na torcida pela Naya Rivera, mas essa segunda-feira, 13, a polícia conseguiu encontrar o corpo da atriz e da cantora da série Gui no lago. Isso mesmo. O corpo foi infelizmente encontrado sem vida. Muitos foram os famosos que foram às redes sociais lamentar, mesmo com muita polêmica, que o elenco de Gui brigava, que eles não eram amigos. O caso com Naya realmente não era assim. Muitos foram os famosos que disseram que ela era super simpática, maravilhosa, que vai deixar muita saudade. Naya Rivera tinha 33 anos, como eu disse, era atriz e cantora, ficou famosa na série Gui, que está disponível na Netflix aqui no Brasil. Ela deixa um filho de 4 anos. Eu vou pegar alguns relatos desses famosos e vou postar no Facebook do Bloco Social para você acompanhar. O xerife disse que não havia suspeita de atividade criminosa, que tudo indica que ela realmente se afogou. É muito triste, realmente triste. Olha só, mas o SBT do Silvio Santos e as novelas mexicanas estão de luto.
faleceu nessa segunda-feira o ator mexicano Raimundo Sánchez Campetillo. Ele ficou famoso em várias novelas aqui no Brasil. Ele participou de Marisol, participou de Rosa dos Milagres, sucesso lá nos anos 90, e também Manancial. O ator tinha 76 anos e foi mais uma vítima do novo coronavírus, que está assustando não só aqui o Brasil, os Estados Unidos e também o México. O SBT tratou de ir lá no site fazer uma homenagem a esse ator, que com certeza, se você gosta de novela mexicana, ele fez parte da sua vida. Infelizmente, nessa pandemia, a gente tem vivido dias de luto. Mas e aí? Gostou do vídeo? Deixa seu recado, comenta, compartilha. Todo dia tem fofoca, tem notícia, tem treta, tem polêmica aqui no seu, no nosso bloco social. Tchau, tchau!